E olha só, depois da suspeita de 1.800 casos e a confirmação de 271 pessoas com sarampo na capital, a Prefeitura de Manaus reforçou a vacinação contra a doença. Mariana Rocha traz os detalhes. É isso mesmo, Márcia. Um levantamento feito pela Secretaria Municipal de Saúde aponta que Manaus vive uma epidemia de sarampo. Por esse motivo, a Prefeitura solicitou ao Ministério da Saúde que envie um reforço de doses da vacina que imunizam contra o sarampo. E essas doses serão aplicadas não apenas nas unidades de saúde, mas em universidades, creches, escolas, nas áreas ribeirinhas, em todos os bairros de Manaus, principalmente nos bairros onde há maior número de casos dessa doença. Os locais onde essas vacinas serão aplicadas já estão sendo aí finalizados, eles estarão disponíveis no site da Censa para que as pessoas possam saber onde podem tomar a vacina. Crianças a partir de 6 meses de idade serão imunizadas e adultos até 49 anos. Quem tiver mais de 49 anos de idade e tiver tido contato com alguém que teve o sarampo, também deve ser imunizado. Mariana Rocha, para o Jornal em Tempo. Obrigada, Mariana. Manaus continua recebendo imigrantes venezuelanos que fogem da crise no país vizinho. Algumas famílias voltaram a morar no entorno da rodoviária da capital. A Pastoral do Imigrante e outras entidades que apoiam os refugiados discutiram hoje novas medidas. Nas redondezas da rodoviária de Manaus, encontramos vários imigrantes venezuelanos. Segundo os funcionários aqui da rodoviária, todos os dias chegam pelo menos 50 venezuelanos aqui em Manaus. O José Antônio veio com a esposa, que está grávida de 5 meses, e ele é agricultor. José Antônio, o que você espera aqui da sua estada em Manaus? Por que que você veio? Bueno, queremos que nos ajude para nós trabalhar. Segundo a Caritas, quase 200 venezuelanos estão abrigados em 4 casas. Semana passada nós chegamos a 80 pessoas numa terça-feira. Foi o auge no qual nós achamos que precisaríamos chamar o Ministério Público para chamar a atenção dessa realidade no município. A promotora pública do trabalho denunciou que estão submetendo os imigrantes ao trabalho escravo. Nós já conseguimos identificar em Roraima e em outros estados do Brasil também. Em Manaus nós temos algumas denúncias, obviamente são denúncias que vão ser apuradas. A Defensoria Pública Federal diz que o governo e a Prefeitura têm prazo de 5 dias para se manifestarem. Nós queremos esclarecimentos sobre o que está sendo feito, o que precisa ser feito e qual será o prazo para a realização dessas obras, também para a contratação do pessoal necessário ao abrigo, porque precisará, com certeza, né, de contratação de pessoas para que sejam responsáveis pelas políticas a serem aplicadas ali no abrigo. E os pedidos de refúgio na Polícia Federal só aumentam. Já são quase 5 mil. Boa parte dos venezuelanos que chegam vem em busca de trabalho. É diferente dos índios, o Arau, que tem a cultura da mendicância. A maioria dos venezuelanos tenta se inserir no mercado de trabalho. E alguns têm conseguido. Técnica, agilidade e comprometimento profissional. Algumas das qualidades de Carlos e Oscar. Os venezuelanos estão refugiados em Manaus desde o fim do ano passado. Carlos chegou primeiro. Foi por indicação de um amigo venezuelano. A alternativa para se manter no Brasil foi colocar a experiência que tinha na Venezuela em prática. Aqui, graças a Deus, encontrei um emprego. Deu tão certo que Carlos conseguiu trazer a família e depois o amigo Oscar, que também era barbeiro na Venezuela. Tudo deu certo, em nome de Deus. Os dois fazem parte da equipe de 6 venezuelanos que trabalham na barbearia de Alex, na zona norte de Manaus. Isso está dando muito certo para a gente, pois eles usam uma técnica europeia que faz com que os cortes sejam mais rápidos e precisos. São muito, muito, muito agradáveis com os clientes têm gostado dos cortes. Os venezuelanos continuam chegando. O Amazonas é o terceiro estado com maior número de pedidos de refúgio. De acordo com a Polícia Federal, de janeiro a junho deste ano foram 4.779 solicitações. O dobro de vistos expedidos que o mesmo período do ano passado.
Mais de 1.300 venezuelanos vivem na capital amazonense, boa parte ainda em abrigos. Enquanto o plano não sai, a gente fica ainda tentando se ajudar da melhor maneira possível, né? Mas fica difícil, né? O Wester justifica o motivo de escolher o Amazonas para viver. Fica mais perto do meu país. E a Amazonas foi uma terra que me acolheu muito, na verdade. Eu gostei muito do Amazonas e acho que não posso trocar por nenhum estado do Brasil. O chefe de cozinha é formado em gastronomia. Há 4 anos ele vem renovando o visto para continuar aqui no estado. Só que, diferente dos outros imigrantes, ele ainda não conseguiu trazer a família. Todo fim de semana mandou dinheiro porque, tipo, precisa. Ele trabalha neste restaurante na zona centro-sul de Manaus, onde a dona tem visto vantagens em contratar estrangeiros. Temos um cubano, temos um chefe de cozinha venezuelano e agora uma funcionária no caixa. São prestativos, não faltam. A única dificuldade maior que tem é com relação à língua, né? E que eles estão pegando muito rápido. Foi o caso da operadora de caixa, Dariana. Ela aprendeu português em 3 meses. A jovem saiu grávida da Venezuela com o marido. 10 meses depois de ter a bebê, teve que trabalhar para se manter no Brasil. Ajudou minha família, mandando dinheiro. E graças a Deus eu consegui um emprego aqui. Mas nem todos os imigrantes venezuelanos têm conseguido emprego. Por isso é comum ver alguns na área central da cidade, trabalhando como ambulantes. A gente fica por aqui. Uma boa noite para você. Tchau.